Intercidades, CP Comboios de Portugal, procedente de Lisboa, Santa Apolónia e com destino a Porto Campanhã, que deverá dar entrada na linha número 1. Circula com um atraso de 7 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 9 horas e 47 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados. Comboio.
comboio. Suburbano. CP Comboios de Portugal. Procedente de Porto Campanhã. E com destino a Aveiro. Vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em Valadares, Granja, Espinho, Esmoriz, Oval, Avanca, Estalaja e Cacia. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Chegada é às 9 horas e 53 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados. O comboio suburbano CP Comboios de Portugal, procedente de Porto Campanhã e com destino a Ovar, vai dar entrada na linha número 2. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. CP Comboios de Portugal, procedente de Lisboa, Santa Apolónia e com destino a Braga, vai dar entrada na linha número 1.
efetua paragens em Porto Campanhã, Famalicão e Inhambane. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
comboio. Suburbano. CP Comboios de Portugal. Procedente de Aveiro e continua a Porto São Bento, que deverá dar entrada na linha número 1. Circula com um atraso de 6 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 10 horas e 21 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados. Thank you.
Vai dar entrada na linha número 2. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. O comboio Alfa CP Comboio com destino a Porto Campanhã vai dar entrada na linha número 1. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Comboio Suburbano CP Comboios de Portugal, procedente de Aveiro e com destino a Porto São Bento, que deverá dar entrada na linha número 1. Circula com um atraso de 5 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 11 horas e 20 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados.
passados. O comboio suburbano CP Comboios de Portugal, procedente de Porto São Bento e com destino a Aveiro, vai dar entrada na linha número 2. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.